Tribunal Superior Eleitoral elege Faquim para presidente até agosto. Alexandre de Moraes comandará o tribunal nas eleições. Ué, não era o Luiz Roberto Barroso? Confira essa história. O ministro Edson Faquim foi eleito, nesta sexta-feira, dia 17 de dezembro, o novo presidente do Tribunal Superior Eleitoral. O vice será o ministro Alexandre de Moraes. Faquim assume a função em 28 de fevereiro, no lugar do ministro Luiz Roberto Barroso. Faquim ficará à frente do Tribunal Superior Eleitoral apenas até agosto, quando se encerra o período dele de dois anos na Corte Eleitoral. Nossa, que doideira, não entendi nada. Então. O Luiz Roberto Barroso era o presidente e o Faquim era vice. Depois ele passa para presidente e entra o Alexandre de Moraes. E depois sai o Faquim e entra o Alexandre nas eleições. E você, o que pensa dos ministros do Supremo Tribunal Federal assumirem funções? No Tribunal Superior Eleitoral? Deixe aí seu comentário no canal e se inscreva. Eu não concordo. Você concorda?